Olá, viva então, muito bom dia. Cá estamos, a meio da semana, quarta-feira, 27 de janeiro, mais uma edição da Nova Manhã. Ficamos consigo até cerca das 9h30, é assim de segunda a sexta, Norte Litoral TV, televisão da Póvoa de Varzim e Vila do Conde. Não se esqueça, estamos em estado de emergência, usa máscara, promova o distanciamento social, higienização das mãos é também muito importante. Obrigatoriedade ficar em casa, fique em casa, não saia de casa, teletrabalho é também obrigatório. Farmácias de serviço para hoje, informação útil no início de cada manhã, na Póvoa de Varzim, a Farmácia da Praia, Vila do Conde, a Farmácia Santos, nas Caxinas. Daqui a pouco vamos falar-vos exatamente aqui, destas plataformas em que podemos ver a Norte Litoral TV. Antes disso, vamos mesmo até lá fora, ao encontro das imagens, em direto, para já da Praia de Vila do Conde, que vamos ver aqui, ora cá está, Praia de Azurara, Vila do Conde, o mar de Vila do Conde, baixa mar, nesta altura, ondulação calma e o dia muito cinzento, é isso que podemos ver também aqui nestas imagens de Vila do Conde. Passamos também para a Póvoa de Varzim, em frente ali à zona do Náutico Bar, temos as imagens em direto da cidade da Póvoa e baixa mar, os rochedos, o mar da Póvoa, como podemos ver então nesta manhã. Já a seguir vamos ver como é que vai estar o tempo para o dia de hoje. Para já vamos então lembrar que estamos em direto aqui, Norte Litoral TV, no nosso site www.nortelitoral.tv. Estamos também na Mel Canal, basta clicar no botão verde do telecomando Mel, marcar este código 18-25-15, fazer ok e começam a ver a nossa emissão. Estamos no YouTube, na SAP Vídeos e também aqui, Norte Litoral Televisão, é aqui que deve deixar as suas mensagens, cumprimentar os seus amigos e familiares espalhados pelo mundo. Nós daqui a pouco vamos até lá. Portanto, através de Mel Canal, em sua casa, no seu receptor de televisão, também através das redes sociais, no seu computador, no seu telemóvel, no seu tablet, através do nosso site, nós cá estamos também para levar até si sempre uma nova manhã. Para já, vamos é ver como é que vai estar o tempo para o dia de hoje. Olhamos então para a previsão do tempo, chuva, chuva, chuva aqui para o litoral norte, 15 graus de máxima para Viana do Castelo, 16 para o Porto, 17 para a cidade de Braga, as mínimas todas empatadas aqui no norte, 12 graus de mínima para Braga, Porto e Viana do Castelo, aqui no litoral norte, a televisão da Póvoa de Varzim, Vila do Conde, serve os concelhos da Póvoa de Varzim, Vila do Conde, vamos até Espalzende e também até Viana do Castelo, à sexta-feira estamos mesmo em direto com Viana do Castelo. Esta é a previsão do tempo para o dia de hoje, um dia cinzento e com chuva. Vamos sempre olhar também, pois claro, as mensagens que vão chegando através do Facebook da Norte Litoral Televisão, já estou a ver aqui algumas, e então vamos lá cumprimentar a Laurinda José Pereira, que está na Córcega. Bom dia, amigo Rui, bom dia, Palveiros, um beijo da Córcega. Um beijinho então grande para a Córcega também, para a Laurinda José Pereira. Depois a Teresa Nunes, bom dia, amigo Rui, bom dia, mundo, boa quarta-feira, beijinhos, muito obrigado, Teresa, tão bom termos assim gente linda em direto em cada manhã. Iris Luar está em São Paulo, no Brasil, diz bom dia com a bandeira do Brasil, de Portugal, beijinhos e muito amor para todos. Depois a Adriana da Ponte que está no Canadá, e se no Brasil nesta altura são 6 da manhã, no Canadá são 4 da manhã. E então bom dia amiga, bom dia para Portugal, todos os ouvintes também, bom dia para o Brasil, beijinhos, e é bom ver que os nossos espectadores se vão cumprimentando. Bom dia Adriana e a todos os ouvintes, a bandeira do Brasil e também de Portugal, e vai ser assim, vamos então convivendo e contactando uns com os outros em cada nova manhã.
Daqui a pouco vamos ter a rubrica Abordagens com a psicóloga Sandrine Caseiro, que está assim de regresso também à programação da Norte Litoral TV. Hoje vamos abordar um tema que tem a ver exatamente com este confinamento geral, o teletrabalho e todas as implicações que isto tem nas famílias e em cada um de nós. Portanto, a não perder já daqui a pouco, mais à frente do nosso programa, o contacto com a psicóloga Sandrine Caseiro para mais uma rubrica Abordagens. Para já, um bom conselho também nesta manhã em que estamos em estado de emergência. Fique em casa se puder, promova o isolamento da sua família e o seu a nível individual, reduza ao mínimo as deslocações para fora de casa, apenas se precisar de bens essenciais como alimentos e medicamentos. Não promova visitas em casa e nas saídas mantenha a distância de cerca de 1,5 metros de todas as pessoas. Este é um conselho da Direção-Geral da Saúde. Muito obrigado, Angélica Santos, também por este bom conselho. Agora vamos olhar lá para fora, vermos imagens em direto. Fronteira Póvoa de Varzim e Vila do Conde. Choveu durante toda a noite, nesta altura creio que não chove, e temos um dia com alguma neblina, eu diria, imagens em direto do Póvoa de Varzim e Vila do Conde, aqui a fronteira entre as duas cidades, do lado esquerdo Póvoa de Varzim, lado direito Vila do Conde, ali naquela rotunda, ali em cima passa um metro que une as estações da Póvoa de Varzim até à estação do Dragão. Imagens da Póvoa, imagens em direto nesta manhã. E vamos voltar para o Facebook Norte Litoral TV, porque, entretanto, há mais mensagens que nos foram chegando nesta manhã. Daqui a pouco vamos olhar também as primeiras páginas dos jornais, nossa habitual revista de imprensa, e nesta altura estamos com praticamente 8 minutos depois das 9 da manhã. Olhamos então para as mensagens que nos vão chegando. Depois da Iris Luar, que está no Brasil e em São Paulo, temos a Silva Vieirinha, a Filipa. Bom dia, meu amigo, beijinhos. Na Suíça está a nevar. Ora, está realmente muito mau tempo no centro da Europa, a nevar então na Suíça. Bom dia a todo o auditório, beijinhos também. Muito obrigado a Silvia Vieirinha, que tem a sua página, então, Coração Aberto, Filipa, Coração Aberto, e em que vai divulgando muita música portuguesa e vai também conversando com as suas seguidoras, digamos assim. Beijinho grande para a Silva Vieirinha. A Maria José Ribeiro, que está em São Tirso, a terra dos jesuítas. Bom dia, Rui Nova, bom dia, Norte Litoral, bom dia a todo mundo que acompanha a emissão de Nova Manhã. As notícias, infelizmente, são muito negras, não podemos exagerar nos excessos de roda no ar. O resultado estamos a ver, é lamentável a situação com Covid-19. Beijinhos para todos e muita atenção à vida. Depois temos o Paulo Soares, que amanhã vai estar connosco em direto de França. Diz, bom dia amigo, bom dia mundo, continuem a ser prudentes e responsáveis. Grande abraço e à lá arriba. A Adriana da Ponte, bom dia Rui, muito obrigado pelas principais notícias de Portugal, bom dia para a França, do Canadá. E é mesmo isso, nós vamos assim estando em contacto com toda a gente através da Norte Litoral TV. Para todo mundo, esta é a televisão da Póvoa de Varzim e Vila do Conde. Nesta manhã, bom dia, vamos então ver mais uma mensagem que entretanto chegou, que é da Silva Vieirinha. Obrigado, meu amigo, beijinhos grandes, és um amigo do coração. A Silva Vieirinha, que também é uma amiga do coração, e tem então esta página já agora. Filipa, o coração aberto sempre com vocês, em que ela vai conversando com todas as pessoas que vão seguindo a sua página. Nós agora vamos é olhar as primeiras páginas dos jornais nesta nossa nova manhã. Já sabe, fique em casa, teletrabalho é obrigatório, estamos ainda em estado de emergência. Primeira página do Jornal Público, o interior contraria crise, com procura elevada de apoios para criar emprego, e Amadora Sintra, problemas com oxigênio forçam transferência de 48 doentes. Primeira página do Jornal I, é mentira, é uma vergonha. Os relatos de pessoas supostamente afetadas pelo coronavírus e chamadas à recepção de supermercados são mentira, e estas notícias têm surgido nas redes sociais, assim o garantem pelo menos os gerentes das grandes supermercados.
superfícies. Entretanto, o Hospital Amadora Sintra com falhas de oxigênio. Passamos ao Diário de Notícias, 32 mortes, confinamento é lua de mel para agressores. Desafios, juntar PSD e Chega é naufrágio anunciado, há risco de ingovernabilidade, diz Marques Mendes. Passamos à primeira página do Jornal de Notícias, 400 de vítimas de Covid morrem em casa, é o destaque, e depois a solidariedade sobre rodas também. Primeira página do Correio da Manhã, Covid mata uma pessoa a cada 5 minutos, e é preciso pensar nisto, em cada 5 minutos morre uma pessoa por Covid-19. Passamos para a primeira página do jornal A Bola, indomável, o Leão, Leão que não abranda, e cada fosso de 6 pontos para o Benfica, a Boa Vista 0, Sporting 2, Palhinha em lágrimas por falhar o derby. Passamos para a primeira página do Record, vitória de ir às lágrimas, aí fica então esta primeira página com a vitória do Sporting por 0-2 no Bessa, frente ao Boa Vista. E por último, a mesma fotografia, o mesmo destaque para o jornal O Jogo, derby de tanque cheio, bomba de Porro, trouxe o sossego aos Leões na vitória no Bessa por 0-2. Olhamos assim as primeiras páginas dos jornais. Voltamos a olhar as nossas mensagens que vão chegando pelo Facebook. Silva Vieirinha, agradeço do fundo do coração divulgar a minha página Filipa Coração Aberto, ora essa, para todos vocês, onde faço as minhas emissões com muita música portuguesa. É isso mesmo, a divulgação de muita música portuguesa por parte da Silva Vieirinha, que também é nossa espectadora e ouvinte aqui na Norte Litoral TV e no programa Nova Manhã, que agora dá um saltinho até Esposende. Vamos até Fão, ao encontro da psicóloga Sandrine Caseiro. Vamos falar-vos de um tema que vai sendo bem atual. É mais uma rubrica Abordagens aqui na Norte Litoral TV. Nestes momentos difíceis que o nosso país atravessa por causa da pandemia Covid-19, todos temos que ser solidários. Por isso, deixo-te um desafio. Fica em casa. Protege-te a ti e a toda a tua família. Faz como eu. Eu faço isolamento social. Todos juntos vamos vencer. Mais um espaço abordagens na Arte Litoral TV. Vamos ao encontro da doutora Sandrine Caseiro, que está em Fão, em sua casa, após 15 dias de ausência, porque estas coisas da pandemia têm também estas consequências, mas já temos connosco novamente a doutora Sandrine Caseiro. Olá, viva, bom dia. Bom dia. Então vamos lá falar de uma coisa que tem acontecido a muita gente, a muitas famílias. É este ficar em casa, este confinamento que é geral, e depois são os filhos que já não vão para a escola, é o teletrabalho, é a grande confusão lá em casa. De que forma é que as pessoas podem ultrapassar tudo isto sem entrar em depressão, sem entrar em stress? Porque é isso que está a acontecer com muitas famílias. Não é fácil. Não é fácil. Não é fácil, eu falo por experiência própria, não é? Mas pois, exatamente. Eu estou em teletrabalho com duas crianças pequenas, uma delas no primeiro ano de escolaridade, e portanto com trabalho escolares para fazer, e em tempo de aulas com a videochamada, não é? Aula por videochamada, e portanto não é fácil gerir todas estas tarefas, emoções, ainda por cima o tempo não ajuda muito, não é? Estamos com chuva, obrigado. As crianças que poderiam ir até ao quintal, divertirem-se, acabam por ficar mesmo em casa devido à chuva. Exatamente, não é? Porque quem tem a possibilidade e a sorte de ter um jardim ou um quintal para ter, quando estavam tempo, as crianças vão lá fora, andam um bocadinho de bicicleta, jogam um bocadinho à bola, correm, fazem alguma coisa, com este tempo é mesmo dentro de casa.
E, portanto, as coisas não são fáceis, é preciso conseguir geri-las da melhor forma possível. Obviamente que o termos rotinas e o continuarmos a ter rotinas vai acabar por nos ajudar um bocadinho, porque continuamos a ter uma hora para levantar, a hora do pequeno almoço, a hora dos trabalhos de casa, de conseguirmos dedicar também tempo ao nosso trabalho, para quem está em teletrabalho. É muito mais fácil de gerir do que se começarmos a deitar muito tarde, a acordar consecutivamente tarde, e depois andamos mais nervosos porque temos as tarefas todas de casa para fazer e o tempo acaba por passar mais rápido. As 24 horas são muito curtas, não é? Exatamente. E, portanto, o importante, e acho que a base de tudo, é começarmos por ter rotinas, por termos uma hora para levantar, por acordar na mesma aos miúdos como se eles fossem para a escola, se calhar não tão cedo, mas cedo na mesma, para fazerem a parte dos trabalhos de casa. E, portanto, conseguirmos dessa forma tentar ter algum equilíbrio ao longo do dia, ao longo das semanas, e esperemos que não sejam meses. Verdade. Depois há o outro lado também, por parte dos alunos, as que estão na escola, digamos assim, no ensino básico, mas depois no secundário também. De repente esta indecisão daquilo que vai acontecer, fecha por 15 dias, não fecha, vai haver escola online, não vai haver, quando é que voltará a ser presencial, as notas que eu queria subir e não vou conseguir subir, isso também traz problemas aos alunos, de certa forma, não é? Esta indefinição daquilo que vai acontecer. Claro, obviamente que estamos a falar desde as crianças mais, desde o primeiro ano até à faculdade, e portanto, traz consequências para todos, não é? Aqueles que ainda estão a aprender a ler, estarem parados mais 15 dias, não é o melhor. Aqueles que estão numa fase de aprendizagem já mais evoluída, obviamente que não é o melhor para ninguém, mas também ninguém queria estar nesta situação, e não somos só nós, o mundo inteiro está nesta situação, e portanto temos que saber lidar com ela da melhor forma. O estressarmos ou acharmos que porquê e revoltarmos contra a situação não vai ajudar, portanto, não vai resolver. Portanto, temos que enfrentá-la e olhar da melhor forma para esta situação. E é indecisão, porque estes 15 dias toda a gente estava a contar que fossem em ensino à distância, uhum. E acho que talvez, esta é a minha opinião, talvez porque ainda não havia recursos para todos os alunos, isto foi adiado durante mais 15 dias, e portanto daqui a 15 dias vai começar a ensinar à distância, porque infelizmente o presencial vai ficar para mais para a frente. E há uma coisa que as pessoas têm que pôr em mente, é que isto aqui não vai passar tão depressa, não é? Nós vamos chegar ao verão ainda com toda esta situação de números altíssimos no que diz respeito à Covid-19, ao facto de termos de confinar, ao facto de termos de usar máscara, tudo isto ainda vai ficar por cá durante muito, muito tempo. Infelizmente, toda a gente estava ansiosa, acho que falamos disso da última vez, que passasse o ano 2020, porque o 2021 é que vinha a esperança, mas o ano 2021 ainda vai ser muito crítico. Os números estão, cada vez aumentam mais, e não vamos voltar à normalidade nos próximos tempos, infelizmente. Há que esquecer, esta coisa da vacina é muito bom, mas não é por estarem a começar a ser vacinadas algumas pessoas, alguns milhares de pessoas, nós somos 10 milhões e vai demorar muito tempo até ficarmos com uma grande parte da sociedade vacinada e imunizada. E depois de todas estas mutações do vírus, faz com que as coisas fiquem muito mais complicadas também. Exatamente, por todo lado aparecem novas estirpes e, portanto, ainda é preciso analisar se a vacina combate ou não essas novas estirpes, e portanto acabamos por ter um longo período pela frente, infelizmente. Havemos de melhorar, portanto é que estamos todos a ser todos, ainda não todos, mas havíamos de o ser, vacinados, e as coisas vão melhorar, mas neste momento ainda temos um longo percurso pela frente. Portanto, há de ser paciente, esperança, ter esperança, não é? Esperança, fé. E tentar olhar para isto da melhor forma possível, sem nos deixarmos ir abaixo, e com a esperança de que tudo vai, um dia se vai resolver. Exatamente.
Doutora, muito obrigado. Vamos ficar por aqui neste nosso contacto por esta semana. Marcar encontro para a próxima semana, sempre abordar temas da atualidade e muito, muito se tem falado desta pandemia e todas as consequências que ela traz. E é bom falarmos com a doutora e ficarmos assim também com esta esperança. E então, até à próxima semana e a continuação de uma ótima semana também aí por casa. Obrigada, igualmente, por todos. Já a seguir vamos lembrar alguns dos acontecimentos que foram marcando a história. Vamos ainda dar os parabéns a quem hoje faz anos. Lembrar as farmácias de serviço para hoje, Póvoa de Varzim, a Farmácia da Praia, em Vila do Conde, a Farmácia Santos. Vamos agora olhar então para mais mensagens que nos foram chegando pelo Facebook Norte Litoral Televisão. Sílvia Deirinha, adoro-te ouvir, meu amigo, és o maior, estás sempre no coração. Tu também, Sílvia Deirinha, muito obrigado. Carolina Moreira diz bom dia, então muito bom dia para a Carolina Moreira. A Adriana da Ponte está com dificuldades em encontrar a página da Silva Vieirinha, mas lá vai encontrar com certeza. Maria José Ribeiro, pois jesuítas de Santo Tirso, na onda da saudade de os comer. Eu também te tenho no coração, meu querido amigo Rui, que fazes o melhor pelos amigos, os corações do tamanho do mundo. São assim, beijinhos enormes. Muito obrigado. Entretanto, a Adriana da Ponte e a Silva Vieirinha vão tentando encontrar solução para o seu problema de encontro através do Facebook. Maria José Ribeiro, bom dia, doutora, muito obrigado pelos bons conselhos. A doutora Sandrine Caseiro, que nos trouxe assim os conselhos que ouvimos há pouco. Infelizmente, sei o que é querer e não conseguir, mas com cuidado e coragem tenho levado avante a vida para a frente. Há sempre uma forma de resolver os problemas, paciência, esperança e força, ao mesmo tempo, todos os cuidados. Carolina Moreira diz, meus amores, esperança é a última a morrer. Ora, aí está. Carolina Moreira, beijinho grande, muito obrigado também por estar connosco em cada nova manhã. Nós agora vamos também olhar, pois claro, as efemérides para o dia de hoje. Ficamos assim agora de repente a preto e branco para viajar no tempo, é mais fácil. Neste dia, exatamente o dia 27 de janeiro de 1756, nascia o compositor austríaco Amadeus Mozart. Em 1763, o Rio de Janeiro passava a ser a capital do Brasil. O Rio de Janeiro faz hoje anos como capital do Brasil, daqui a pouco vamos até lá em direto. 1780, Thomas Edison inventava a lâmpada elétrica. Em 1888 era fundada a National Geographic Society, neste dia 27 de janeiro. Precisamente em 1945, já no final da Segunda Guerra Mundial, os soviéticos libertavam o campo de concentração de Auschwitz. 1973, os Estados Unidos abandonavam a Guerra do Vietnã. A 27 de janeiro de 1978 era proclamada a Declaração Universal dos Direitos dos Animais e em 2010 a Apple lançava o iPad. Apenas alguns dos acontecimentos que foram marcando a história ao longo dos anos para um dia 27 de janeiro. Assim viajamos pelo tempo. Dissemos que iríamos até à cidade do Rio de Janeiro, imagens em direto nesta altura, e então são, creio eu, 7h30 da manhã, 7h24 no Rio de Janeiro, imagens em direto, lá é verão, estão 26 graus de temperatura nesta altura no Rio de Janeiro. Imagens em direto, Copacabana, o Calçadão, muita gente às 7h30 da manhã a fazer o seu jogging, a passear a pé ali ao longo do calçadão de Copacabana, como estamos aqui então a ver nestas imagens em direto do Rio de Janeiro, ali com o morro também do Pão de Açúcar bem visível nestas imagens. Por trás deste prédio, destes prédios fica também o Cristo Rei, que abraça, digamos assim, a cidade do Rio de Janeiro. Imagens em direto, Rio de Janeiro, que foi fundado, aliás, que passou a ser a capital do Brasil, precisamente no século XVIII e no ano de 1763, por isso aqui quisemos também viajar até ao Rio de Janeiro.
Pois muito bem, a altura agora de dar os parabéns a quem hoje faz anos e começamos por gente bem conhecida para depois ficarmos com aqueles que fazem parte então da Norte, da grande família Norte Litoral TV. Começamos por dar os parabéns ao ator brasileiro Ário Fontoura, que já esteve no Carnaval na Póvoa de Varzim, foi rei do Carnaval na Póvoa de Varzim nos anos 80. Também o cantor brasileiro Djavan, que também esteve cá na Póvoa de Varzim em 88, se não me falha a memória, faz hoje 72 anos. O Ário Fontoura, aliás, diga-se, faz 88. Também o ex-guarda-redes Neno, cantor, dizem que é o Rolo Iglesias Negro. Neno faz hoje 59 anos e um grande abraço ao meu querido amigo Neno. Também o treinador do Sporting de Portugal, Ruben Amorim, faz hoje anos, 36 anos. Depois, gente ligada também ao Facebook da Norte Litoral TV, Ricardo Couto, do Porto Canal, que hoje completa o seu aniversário, faz anos, a Constância Machado, a Gorete Dias, a Liliana Patrícia Teixeira, de Amarante, também a Raquel Mozarteiro e o Rui Fonseca. Para todos aqueles que hoje estejam a comemorar o seu aniversário, votos de muitas felicidades, muitos e longos anos de vida são naturalmente os nossos votos, e se você está a comemorar o seu aniversário, uma data especial, pelo menos aceite já o nosso abraço e votos de muitos parabéns, pois claro, e sempre na companhia da Norte Litoral TV. Praticamente no fecho do nosso programa, voltamos às imagens em direto, praia de Vila do Conde, o mar de Vila do Conde, em direto nesta manhã. Passamos também para a Póvoa de Varzim, a câmara agora mais com menos nitidez, mas estamos também a ver então imagens em direto da Póvoa de Varzim nesta manhã. É assim, de segunda a sexta nós cá estamos para levar até si sempre uma nova manhã, sempre na sua companhia a partir das 9 e assim até perto das 9:30. Uma das medidas mais eficazes para evitar o Covid-19 é simples. Sempre que chegar ou sair de casa, do trabalho, de espaços fechados ou locais públicos, deve lavar as mãos com água e sabão durante pelo menos 20 segundos. O tempo de cantar os parabéns duas vezes. Se não tiver água e sabão, pode usar uma solução à base de álcool. Seja um agente de saúde pública. Um conselho da Direção-Geral de Saúde. Muito obrigado também à Sónia Araújo, farmácias de serviço para hoje, Póvoa de Varzim, farmácia da Praia, Vila do Conde, farmácia Santos. Vamos dar uma última espreitadela ao Facebook da Norte Litoral TV para vermos mais uma mensagem então da Adriana da Ponte, também da Fati Rajão. Bom dia, Rui, e ouvintes, a Fati Rajão, que entretanto desapareceu ali de cima. Ora, vamos lá ver. Bom dia, Rui, e ouvintes, muita saúde também, muito obrigado. A Iris Loar está no Brasil, a vacina tem evitado a morte de pessoas que tomaram a vacina em Portugal? Claro que sim, é um caminho para prever, para precaver, digamos assim, então a Covid-19, portanto há sempre que tomar a vacina. Cá em Portugal todos estão a tomar por ordem, digamos assim, no planeamento, digamos que, da Direção-Geral de Saúde, o plano que foi feito para a toma das vacinas. A Adriana da Ponte diz e deixa-nos beijinhos, bem como a Maria José Ribeiro, passear e conhecer o mundo é na tua companhia, obrigado pela boleia, Neno, adoro, uma simpatia, parabéns e muitas felicidades aos aniversariantes deste dia 27/1, ora aí está. Muito obrigado também a todos aqueles que vão estando connosco em direto em cada nova manhã. Nós cá estamos para levar até si o nosso programa todos os dias, a partir das 9 e sempre até às 9:30 da manhã. Às vezes ultrapassamos um pouquinho. Tenha, acima de tudo, a continuação de um ótimo dia. É com prazer, com muito gosto, que cá estamos todos os dias para lhe trazer o início de cada manhã, assim, aqui na Norte Litoral TV. Tenha, acima de tudo, uma ótima quarta-feira. Aproveite da melhor maneira, apesar do cinzento do céu, e acima de tudo, proteja-se. Estamos em estado de emergência, fique em casa, teletrabalho é obrigatório. Se sair, se tiver mesmo de sair, usa máscara, promove o distanciamento social e higienização das mãos sempre que possível. Grande abraço, tudo bom para si, até amanhã.